Fala galera, e para as mamães e papais de plantão aí, hoje eu vim na Carter's, quero mostrar para vocês aí essa loja que é a tão queridinha dos brasileiros aí quando se fala em roupa de criança, porque compra uma, ganha duas, tem cupom de desconto, cupom sobre cupom, cupom na finalização da compra, fancash, tem muita coisa mesmo e vale a pena. Eu fiz um enxoval do meu bebê aqui e posso falar, toda vez que eu venho para os Estados Unidos, tem que passar nessa loja que compensa muito, muito mesmo os preços. E vocês vão ver, são roupas bem básicas, bem cleans, mas que o preço em si vale muito a pena. Então vou mostrar para vocês, esse aqui eu falo que é um outlet, né? Um outlet da Lake Buena Vista, tem várias outras lojas e não tem aquela muvuca de turista. Então é mais tranquilo e as lojas são bem mais arrumadas por causa justamente de não ter essa muvuca aí, tá bom? Então vou mostrar para vocês um pouco aí. Vem comigo e não esqueça já, deixa seu like no vídeo. Dá só uma olhada, esses copinhos aqui, ó. São todos eles temáticos, né? Do macaquinho, da girafa, do morceguinho. Esse aqui é lançamento, né? São modelos novos. Ó, do dinossauro, da abelhinha. Esse aqui parece ser um gatinho, uma oncinha, não sei. A lhama também. São lançamentos novos. Aí tem os garfinhos com a colherzinha. Também tudo temático, então tipo, você vai levar algo do cachorrinho, você já vai tentar pegar algo também temático que seja de um bichinho só, né? Pra ficar tudo combinando aí. Ou no caso, que nem nós compramos a latinha de papinha agora do morceguinho, pra poder levar duas papinhas junto, né? Nós tínhamos a do cachorrinho, pra poder diversificar uma da outra. Só que Skip Hop, galera, geralmente não tem desconto, tá? Mas olha os copinhos desses, ó. 8 dólares. Vamos ver aqui quanto custa o joguinho de garfo e colher. Também 8 dólares. No Brasil isso daqui é bem mais caro. Olha aqui, isso aqui eu levei, ó, pra brincar na banheira. Esse é muito legal. Fantástico mesmo. Vamos ver quanto está o submarino, que eu já nem lembro. Quando eu fiz o enxoval, então já faz um tempo aí também. 8 dólares. Isso compensa, galera, pra ter na banheira. Porque ele é a corda, né? Olha lá, você puxa aqui a corda. Então não tem pilha, não tem nada. E também não tem... É tudo muito bem lacrado, ó. Não tem perigo da criança se machucar com nada. Olha outra aqui de banheira também, ó. Isso aqui pelo jeito também você dá a corda com a mão, ó. E depois ele vai soltando. Bem legal. Esse aqui eu não tinha visto. Os surfistas aqui, ó. A abelha e a corujinha, acho que é. Vamos ver quanto custa esse aqui. Mas creio que deve ser também o mesmo estilo de preço. Não, esse aqui é um pouquinho mais caro. Tá custando 10 dólares. E aí tem kit de copinho. Tem as toalhas. Essas toalhas são muito boas, viu? Secam bem. Esse cachorrinho aqui também muito legal, ó. Pra criançada que já tá começando aí a jogar umas bolinhas e tal. Fantástico mesmo. Pra poder, como que se diz, é aí auxiliando a coordenação motora. Quando tem sessão de Door Buster, não tem desconto. Mas no caso aqui, buy one, get one. Então você compra um e ganha outro. E aqui tá mostrando que sai com 50% off. Então você vem aqui no produto. Vamos ver se aqui tem o preço, ó. Deixa eu pegar aqui. Ó, esse parzinho de meias aqui. No caso, ele tá custando 14 dólares. É que a câmera não tá focando certinho. Mas olha aqui. 14 dólares, agora deu pra ver. E aí você vem aqui, ó, e já não precisa nem ficar calculando. Apesar que você vai calcular na metade, né? Mas você já vê que 14, então ele vai estar custando 7 dólares. E toma só cuidado com a pegadinha, tá? Que o Door Buster é essa arara aqui, não é essa parte das meias. As meias sim, que são os acessórios, estão com 50%. Olha aqui outra seção também de menino, ó. E o bacana também que eu acho interessante, olha isso aqui. São essas personalizações no cabide, ó. 2T, 3T, 4T. Aí no caso, quando é meses, vai estar aqui, ó. 3 months, que seria 3 months, newborn. Então é algo depois para você também organizar em casa, que vai ajudar muito, que daí os cabides vão junto com as roupas, né? E os cabides indo junto com as roupas, isso facilita pra caramba. Tem muito sapatinho também.
Olha aqui, esses sapatinhos aqui de brilhante, ó. Dá uma olhada. De 9 a 12 meses. Tem tanto na etiqueta quanto no cabidinho aqui também. Ó, também está com 50% off. 20 dólares, então você vem aqui na tabela, 20 você já sabe que é 10 dólares. E outra coisa, se você tem um cupom de desconto, para quem quiser aí, manda um e-mail para mim aí, ou escreva aí nos comentários do vídeo, que eu sempre vou postar cupons para vocês aí, porque no final da compra, com tudo esse desconto ainda, se você tiver cupom, é aplicado um cupom no valor final. Tipo, deu 100 dólares, ah, você tem um cupom de 20% de desconto, então em cima dos 100 dólares, eles ainda dão 20% de desconto da sua compra fechada. Olha aqui também os óculos, todos com proteção UV, tá, galera? Também com 50% de desconto. Esse aqui, saindo 12 dólares, vai sair por 6 dólares. Tem uma seção lá no fundo, Clearance, vou mostrar para vocês lá. É uma seção também que não dá desconto, tá? Tanto ela quanto a Doorbuster. O preço é o preço mesmo. Você vai ter desconto na finalização da compra, mas não no produto em si. Mas olha aí, tem bastante coisa legal, ó. Camisa. Essa aqui, por exemplo, ó. 4T. Por 10,99 dólares. Vamos falar sério, né? Quanto que não pagaria numa camisa dessa aí no Brasil? Olha aqui os sapatos também. Os sapatos já não são clearance. Então, ainda tem desconto, ó. De 38, tá com 80%, 7,49. Em cima disso, ainda vai ter desconto no final da compra. Esse aqui, deixa eu ver o tamanho pra galera. Esse aqui é o tamanho 4. É sempre bom também você dar uma consultada, porque o tamanho brasileiro varia um pouco do americano. Olha esse conjuntinho aqui, ó. Que seria a bermudinha. São duas bermudas, tá vendo? Aliás, é uma calça estilo por la brege, uma bermuda e uma camisetinha. 12M por 26 dólares. Essa aqui já tá, confesso que já tá um pouquinho mais caro. E essa daqui ainda não tem desconto, né? Mais clearance. Com 60% off. Quem quiser também pelúcia, geralmente essas coisas assim não tem muito desconto aqui, como eu disse, igual da Skip Hop. Olha o unicórnio, 16 dólares. E a loja é bem organizada, galera, ó. Seção das meninas para um lado, seção dos meninos para outro lado, onde eu estou aqui atrás de mim. Aí tem alguns manequins, ó. Tem algumas camisas já um pouco mais detalhada a estampa. Então é algo que você encontra uma grande variedade, como eu disse, tudo muito básico, mais clean, né? Que são o estilo deles aqui. Mas olha essa aqui com lantejola. Mermaid at Heart. Ó, 20 dólares. Hello Summer. Também toda no dourado, ó. 9 meses. 20 dólares. E aqui tá com 40%. Aí se você dá uma embanadinha por causa do desconto, como eu disse. Ah, 20 dólares, quantos que vai dar? Vai sair por 12. É o preço da etiqueta, menos os 40% de desconto. Olha outra seção aqui de Doorbuster. Qualquer item daqui da Arara, qualquer item da Arara aqui do Doorbuster, você vai encontrar aí por 8 dólares. Então tem newborn, 3 meses. Tem o Premier, que são bebês prematuros. Então tudo aqui é por 8 dólares. Aqui também, ó, regatinhas. Ó, 6 dólares. E é uma belezinha, ó. Já é um body, né? Na regatinha. Esse aqui, 3 meses. Então tem que vir. É igual a Ross, a TJ Maxx, a Marshall. Você tem que dar uma garimpada também para poder ver o que você acha de legal aí. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado da loja da Carter's aqui no Lake Buena Vista Outlet. E aí, para quem vem, dá para levar muita coisa. A Fabiana pegou uma sacolinha cheia, tem uma cestinha que você vai colocando. E eu já tinha 10 dólares ganhado por e-mail, no meu e-mail, porque quando você vem, é interessante você cadastrar o seu e-mail, não o seu telefone. E aí, além disso ainda, eu coloquei um cupom de 20% de desconto e ficou tudo em 64 dólares, tá bom? Não esqueça então de curtir, compartilhar e favoritar muito todas as nossas redes sociais. Estrala logo o seu dedo aqui no like. Um super beijo e até o próximo.